seria sem nada. Mas a pessoa que meu personal ninguém veja, que a Nutri não veja, que a médica não veja, que ninguém veja o que eu coloquei aqui. Não faça isso em casa. Bora comigo, minha gente! Partiu!
gente, calma, ainda não acabou. Mas finalizando aqui, hoje no SBT, no programa do Ratinho, que eu vou participar, vocês vão cumprir tudo comigo. É isso. Bom dia com Ellen Dança Nove. Deixa eu mostrar meu pretinho também, vai Ratinho, olha que arraso esse vestido, olha como cai bem, modelo corpo, não é? Gostou, meninas? Gostou, Ratinho? Tá toda assim. Bonito, bacana. Agora a Milene, gente, olha... Quer uma roupa perfeita como essa? Então você vai até uma loja, qualquer uma das lojas pedir budismo. Espero que vocês tenham amado passar um dia comigo, porque eu amei. Bom, e não se esqueça, viu? Se inscreva no meu canal. Beijo, meus amores! Tchau!